vamos fazer uns lançamentos ali junto às pedras, vamos usar o pico-pico com o chumbo redondo, tungstênio. É provável que não agarre assim tanto limo, conseguimos pescar mesmo que haja algum. Mas vamos fazer aqui uns lançamentos com o pico-pico, tem que se calhar tapar um bocadinho o bico do anzol, assim provavelmente não vai enroxar, não vai apanhar limo. Mesmo com o pico-pico apanhamos um bocado. É impecável. Já quase não apanhamos ali, vês? Aqui numa zona um bocadinho ligeiramente mais funda. Já não apanhamos tanto limo. Todas as minhas rochas não tem lá ninguém, vês? Olha, peixe! Ei, fugiu! Porra, tinha peixe, meu! Tinha peixe, porra, pá! Ferrei mal! Ah, caraças, meu! Primeiro peixe já o deixei fugir! Está difícil de sentir por causa do vento e da ondulação. Duas coisas complicam bastante esta pesca, né? Pescar com coisas tão light. Estão a ver, agora ia ter pressa para lançar, para quê? Não ia estar a fazer nada. Temos que esperar que a água acalme, fique esbranquiçada assim, mas que acalme um bocadinho. Pois aí sim estamos à vontade para lançar e trabalhar bem a amostra. Pumba, eita força! Agora já vão lançar para a frente. Para que é que eu vou estar a lançar se agora a amostra já está aqui ao pé de mim? Eu dava um período pequeno, mas não está assim tão pequeno. Agora sim está mesmo bom. Agora lanço. Espero que ela afunda um bocadinho. Peixe! Peixe, peixe, peixe! Vamos ver o que é. Não é muito grande. Mas dá umas boas cabeçadas. Hein? Ainda. É lá! É, perdiu! Ah, não, não está cá. Eu também tenho. Uma bela vária gorda com o nosso pico-pico. Como é lógico, lixou-nos isto tudo. A vária está mesmo gorda. Eu não tenho levado peixe nenhum para casa, por isso este vai ser o nosso jantarinho hoje.
Agora vai em brilhante, que as várias também devem pegar bem no brilhante. Bora lá! Gui crack aqui a fazer a diferença. Até choram as marotas. Ah, agora foi pedra. Mas já desenrochou. E continuamos a trabalhar, não? Vamos estar a puxar isso à parva. Já vimos com o pico-pico brilhante na carenada. Vamos meter o pindim verde. Mas este não vai para o lixo, claro. Pindim é muito parecido ao pique-pique em relação ao formato, mas o trabalhar dentro da água não tem nada a ver, porque o pique-pique tem umas estrias e o pindim não, tem só mesmo uns sucositos, é umas saliências poucas. Vamos ver. Respeitar as outras pessoas, não vamos chegar mais para o pé. Agora vamos experimentar os chados da Major Craft, também com as cabeças deles. Mas também bom aspecto isto. Deixa lá ver se aparece aí mais uma variazinha. Thank you.